Olá pessoal, aqui começa a nossa videoaula Caldinasa, curva de Gomos. Nessa videoaula teremos o seguinte objetivo: primeiro, apresentar o método de cálculo usando uma calculadora científica; segundo, mostrar brevemente a sequência de traçagem. Nos dois casos, vocês verão que é tudo muito simples. A pessoa com pouco conhecimento já conseguirá então fazer tanto o cálculo como também a traçagem. Para os cálculos, precisaremos de uma calculadora científica, uma muito usada tanto na engenharia quanto nos cálculos de caldeiraria, é a Casio FX82MS. Essa calculadora, ela tem um display de duas linhas, como vocês podem ver aqui na descrição breve. E nesse display de duas linhas você consegue inserir na parte de cima a fórmula e embaixo você vê o resultado. Na questão das fórmulas, você é indicado essa daqui porque essa calculadora científica, ela tem um cursor aqui como replay. Vejam aqui, quando você monta a fórmula, neste replay você, nessas setas direcionais dele, você poderá fazer o quê? Você poderá correr entre a fórmula para alterar valores, sejam porque precisa de complementos, ou porque são valores diferentes, ou para correção. Já essa outra seta direcional, essas outras duas, aqui, esta e esta, ela alterna entre os valores que já foram colocados, entre as fórmulas já colocadas ou os resultados já exibidos. Então, no nosso caso, essa Casio, ela preenche muito bem a nossa necessidade, porque também vocês veem aqui que ela vem trazendo seno, cosseno, tangente e outras funções aqui que não iremos entrar em detalhes, mas que são necessárias no nosso dia a dia para traçar ou calcular peças de caldeiraria. No caso da curva de Gomos, como eu já havia citado, ela é muito simples de calcular e traçar também. Mas a questão aqui que eu vou explicar para vocês é justamente porque você usa poucos valores. Notem aqui que nós temos o R maiúsculo, R minúsculo e esse símbolo de alfa, a primeira letra do alfabeto grego. O R aqui, ele refere o raio da curva, ou seja, deste ponto aqui até o seu centro, passando por toda a extensão da curva. Geralmente, o raio da curva é uma vez e meia, por padrão, uma vez e meia. Mas ela pode ser fora de padrão, naturalmente. Um raio curto ou um raio longo e assim por diante. Neste caso aqui, por exemplo, não está padrão, porque se fosse padrão, se o raio, no caso aqui já este R refere ao raio do tubo do que vai ser construído, isso quer dizer que o tubo tem um diâmetro de 50. Uma vez e meia seria 75. Já aqui está 57. Nada impede, no entanto, do nosso trabalho de cálculo do exercício aqui. Já o alfa, ele é exatamente o ângulo da metade de um gomo. Por exemplo, nessa curva, nós vemos aqui que parece ser quatro gomos, mas na verdade não é. São dois gomos inteiros e dois semigomos na extremidade. Visto que vai receber um tubo reto aqui, olha, é por isso que se divide as duas do ponto pela metade, porque justamente no meio aqui, nesse sentido, é que nós temos o esquadro. Nessas outras extremidades não temos esquadro. Para receber um tubo reto no esquadro, naturalmente usa-se dois meios gomos nas extremidades. O cálculo também se procede usando o meio gomo. Por isso aqui, visto que temos três gomos, poderíamos dizer assim, sendo que são dois inteiros e dois partidos, dois semigomos
e juntando os dois forma-se 1, então são 3 gomos. 90 graus dividido por 3 é igual a 30. A metade de 30 é 15 graus. Ou poderíamos simplesmente dobrar aqui tudo como semigomos. Seriam 6 semigomos. 90 dividido por 6 é igual a 15. Perfeito? Sendo assim, podemos partir já para montar a fórmula. A fórmula é essa que vocês estão vendo bem no alto aí da tela. Abre parênteses, R mais cosseno de 0, 0, 0, vezes R, fecha parênteses, vezes tangente de alfa. Estes R's e o alfa é porque são valores que vamos mudar. Serão no decorrer de nossas vidas, vamos traçar várias curvas com N números de R, de raio da curva, ou de alfa, de ângulos diferentes, e assim não importa. Então, essa é a forma. Depois, iremos modificando conforme a necessidade. Já vemos aqui embaixo um exemplo disso. No nosso caso ali, o nosso raio da curva é 57. O diâmetro do tubo é 50, portanto, o raio 25. O raio, o R minúsculo. E o alfa aqui é 15 graus, que é uma curva de 90 graus com 3 gomos, sendo que metade do gomo é igual a 15 graus. Quando você, então, insere na sua calculadora essa fórmula, quando você apertar igual aqui embaixo, vai aparecer exatamente este valor, 21,9. Para que você encontre os outros valores, você tem que agora então modificar aqui os valores apenas de cosseno. Por exemplo, mudando ele para 0,30, por que está indo aqui de 30 em 30? É porque no nosso caso foi dividido em 12 partes. 360 dividido por 12 é igual a 30. Se fôssemos dividir em mais partes, até seria melhor, porque as retas seriam menores e daria assim para ficar bem mais redondo. Se fôssemos dividir em 24 partes, seria, por exemplo, 15. Então você não iria de 30 em 30, mas de 15 em 15. 0,15, 0,30, 0,45. Mas com motivo de explicar mais rapidamente, vamos usar dividir em 12 partes. E assim por diante, você vai mudando os valores, 0,60, 0,90, 120, sempre de 30 em 30, 150 e 180. Encontra assim todos os valores necessários para você traçar. A partir do momento que você conseguiu os valores e anotou eles num papel à parte, você já pode começar a traçar a sua curva de gomos. Lembrando-se sempre que estamos construindo a metade da curva de gomo, um semigomo. Depois, é só duplicá-lo para achar o gomo inteiro. Primeira coisa que você vai fazer, pode fazer, se quiser já fazer esse teste aí, você pode abrir, pegar um papel A4 e bem abaixo dele, ele no formato de paisagem, tracem uma linha com medida igual ou maior que o perímetro. Como vocês encontram o perímetro? Lembra do R minúsculo, que é 15, no nosso exemplo aí? Então você vai pegar lá R vezes 2π, vai encontrar um valor de 157. Sempre para achar o perímetro você usa isso, R vezes 2π igual a 157. Lembrando que, para efeito de explicação, nós aqui estamos calculando simplesmente o raio, sem nos preocupar se foi nos dado o diâmetro interno ou externo. Por que falo isso? Quando vai se construir qualquer tubo, se você tem a medida externa, é necessário que você pegue a medida externa, desconte uma espessura, por exemplo, se for 5 mm e o diâmetro externo é 200, você vai descontar uma espessura e vai ficar 195. Se for a medida interna, é o contrário, você já aumenta uma espessura. Mas isso em breve falaremos mais.
O importante é que você vai pegar esse perímetro agora. Você lembra que no exemplo nós calculamos em 12, dividimos em 12 partes. Calculamos 12 espaços em 13 linhas. 12 espaços em que foi dividido. Então você vai fazer a mesma coisa. Vai traçar em 12 partes e erguer 13 linhas na diagonal. Ficando desse jeito que você acaba de ver aí no vídeo. Você nota que temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 espaços. Na verdade são 13 linhas porque tanto o 7 como numa extremidade como na outra, ela está repetindo. Vai ser emenda. Depois de emendado, de calandrado, torna-se uma linha só. Perfeito? É importante que você comece até pelo centro. O centro é 1. Ou pela extremidade. Mas você numerando aqui embaixo te ajuda nesse sentido. 1 fica ao centro e 7 nas extremidades. Visto que o valor de 7 é menor. Depois que você dividiu, você vai fazer o quê? Vai marcar as alturas. Pega os valores que você tem aí, por exemplo. O 7 tem as duas extremidades, é 8,5. O 6 é igual a 9,4. E assim você vai fazer em todas elas. Até que ela fique deste formato que você vê no vídeo aí. Depois que você já colocou as alturas, então você passa para o próximo passo. Por meio de uma régua flexível, você vai ligar os pontos. Desta forma aí. Como é meio gomo, se você cortar agora, você vai encontrar meio gomo. Mas você pode fazer esse traçado também, quando vai traçar para o gomo inteiro, e jogando para um lado e para o outro no compasso. Por exemplo, na 1, quando você for colocar na reta 1, você joga para cima 21,9, para baixo 21,9. Já na seguinte, 2, 21 para cima, 21 para baixo. Perfeito? Assim você vai conseguir então encontrar a peça inteira, o gomo inteiro. Depois, na necessidade de partir os dois meio gomos, é só partir por meio de um corte, ou na guilhotina, ou de maçarico. Lembrando que o maçarico tem o espaço do corte que você tem que calcular também. Eu espero que você tenha entendido um pouco da questão de como calcular e traçar. E no futuro estaremos enviando mais vídeos. Até mais!